Fala galera, aqui quem fala, Vagabos Manus, com mais um vídeo de Rocket League para vocês. E como de costume, hoje, gurizada, já é quinta-feira, né? Hoje eu vou fazer um top 10. E eu separei um top 10 bem interessante hoje, que foi a ideia de um inscrito, tá ligado? Que são os itens mais raros que você pode dropar ou conseguir no jogo sem gastar nada, sem gastar um centavo no joguinho sequer. Eu sei que para você conseguir keys no Rocket League chaves, né? Você não precisa necessariamente estar comprando com dinheiro de verdade. Você pode conseguir trocando com itens e tudo mais. Mas nesse vídeo eu vou fazer um top 10 dos itens que você consegue dropando no jogo ou fazendo trade up com aqueles itens muito raros, sabe? Sem ter que gastar nada. Então não vai ter nenhum item de caixa, sabe? Que você tem que usar aqui pra abrir. Então só os itens mesmo de trade up que você consegue com os itens, sabe aqueles boost, tem aquele Doom Smoke, acho que é, de coraçãozinho, aqueles boost que uma vez não serviam pra nada e que hoje em dia são muito bons porque com eles você consegue outros itens importados aí, que podem vir pintado como boosts e carros, beleza? Então, mano, vamos começar aqui a lista nesse top 10 muito bacana, achei um tema bem interessante mesmo pra galera aí que não gosta, não quer perder tempo também trocando. É, tipo, esse top 10 não é só os itens mais raros que você pode conseguir no jogo, é também os itens que você consegue sem perder tempo, sem ficar trocando. Só você simplesmente consegue o item jogando, faz um trade up lá e consegue, tá ligado? Não precisa ficar perdendo tempo trocando e tudo mais. Mas enfim, mano, começando aqui o top 10, começar do décimo, depois vou chegar no primeiro, certo? Que acho que a maioria deve saber qual que é o primeiro, mas tudo bem, mano. Começando aqui a listinha do décimo colocado dos itens mais raros, mais caros, né? Que você pode conseguir no Rocket League sem gastar nada. Temos aqui a Apex da cor Purple, mano, a Apex da cor roxinha, né? Essa roda aí você consegue assistindo as lives da RLCS ou também outros campeonatos do Rocket League lá na Twitch deles, né? Então é só você entrar lá na Twitch quando tiver alguma live de algum campeonato importante, você loga na sua conta lá no sitezinho chamado Rocket League Fan Rewards, acho que é. Aí, mano, você pode conseguir vários itens assistindo as lives, itens de graça. Então, e você não precisa necessariamente estar assistindo as lives. Você pode simplesmente deixar o PC lá rodando com a live e assistir um filme, sei lá, que você tem a chance sim de ganhar esses itens, que inclui a Apex, a Ninja, o Boost Helios e também outros itens aí bacanas, beleza? E se você tiver muita sorte, você vai conseguir uma Apex Purple de graça, mano. Essa roda vale nada mais nada menos do que 11 chavezinhas atualmente, mano. Isso é de acordo com o preço do PC, ok? Com o preço do pessoal que joga pela Steam, certo? Que é a minha plataforma. Então, o pessoal do PS4 e do Xbox tem os preços um pouco diferentes, certo? Enfim, mano, a Apex Purple no PC custa atualmente 11 keys, mano. É bastante chaves aí pra quem simplesmente não fez nada, só assistiu a live lá ou nem assistiu e entrou no Rocket League e ganhou uma Apex Purple, mano. É, você tem que ter sorte, mano, pra dropar um item desses pintado, tá ligado? Eu já dropei uma Apex normal, mas não foi pintada, é que ela vale bem pouquinho, uma key, acho que é, tudo mais. Mas a Apex Purple, mano, 11 keys, mano, tá valendaço, tá ligado? Seguindo aqui na nona posição, outra roda Apex. É, mano, nessa lista vai ter muitas Apex, vocês vão ver ao decorrer do vídeo. Mas enfim, mano, em nono colocado tem a Apex da cor lima. Que diferente da Purple que custa 11 keys, a lima custa 12. É, isso mesmo, mano. A Apex lima aí, eu até me surpreendi porque eu não achei que a cor lima era tão valorizada assim na roda Apex. Mas enfim, mano, 12 keys aí pra Apex lima. Se você dropar uma Apex lima, mano, se considere um cara já de sorte, mano. Porque você tem pouquíssimas chances de dropar a Apex da cor lima. Pense, você tem pouca chance de até dropar qualquer item aí do Fan Rewards assistindo live. Muito menos uma Apex. E muito menos ainda uma Apex pintada. Então, se considere um cara muito sortudo se você dropar uma Apex lima ou até uma Apex de qualquer cor, tá ligado? Seguindo aqui agora, mano, na oitava posição, temos um empate. Um empatezinho aqui, de novo aqui com a Apex, dessa vez da cor Chryzon, né? Da cor vermelha e também do Octane da cor Sky Blue. O Octane pintado, né? Você consegue fazer um trade up no jogo com 5 boosts muito raros, né? Que são aqueles que eu falei no começo do vídeo. Tem o Smoke, tem aquele Lightning que é do Trovão, tem o Tinta, né? Esses boosts aí que eram muito, tipo, desvalorizados, né? E na atualização que teve em agosto do ano passado, eles tiveram meio que uma adaptação e você conseguia fazer trade up com 5 deles, que transformava isso no item importado pintado, seriam boosts ou carros. Então, mano, se você dropar um Octane pintado, sabe que você tem uma chance muito, muito mínima de conseguir isso. Então, qualquer Octane pintado que você conseguir, já se considera um cara de sorte. Eu consegui um Octane laranja
Não é minha cor preferida, mas eu curti. Isso já é sorte, mano. Dropar um Octane pintado, tá ligado? Enfim, mano, Octane Sky Blue e a Apex Chrysal custam 13 keys, mano. Uma só a mais do que a nona colocação e duas a mais do que a décima, né? Aqui tá mais ou menos a diferença de uma key. Mas enfim, mano, esses dois itens aí, pra quem não quer, tipo, perder tempo fazendo trade ou tudo mais, mano, é só você jogar o joguinho, dropar os itens, fazer trade up que você já consegue esses belíssimos itens, ok? Seguindo aqui agora na sétima posição, como agora na oitava, a sétima também temos um empate. E dos dois itens idênticos também. De novo, com a Apex tá titularíssima aqui nessa lista, né, mano? Apex Sky Blue e Octane Cinza, mano. Isso. Octane Cinza e Apex Sky Blue custam 14 keys. Então, mano, como eu falei na oitava posição ali, tem que ter sorte, tá ligado? Essa lista depende muito da sua sorte também, pra dropar esses itens, porque não é qualquer um não que dropa, tá ligado? Enfim, mano, seguindo agora pra sexta colocação, temos outro item repetido aqui, vai mudar os itens a partir, logo depois vocês vão ver itens já diferentes, né? Por enquanto só tem o Octane e Apex, mas calma, gurizada, que ali no top 5 já vai começar a mudar as coisas, ok? Na sexta posição temos o Octane Chrysal, Octane vermelho, é que eu acho muito lindo, Octane vermelho, ele custa cerca de 17 chaves no PC, mano. Além de ser muito lindo, eu acho que até o preço dele barato, pela beleza do Octane Chrysal, sério, eu acho ele muito lindo mesmo. Isso é 17 keys, mano, você tem que ter sorte, tá ligado? Fazer lá 5 boosts que não vale nada, você dropou no jogo, trade up, Octane Chrysal, 17 keys na mão agora, entendeu? Tem que ter sorte, mano. Enfim, isso eu acho muito da hora no Rocket League, porque você não precisa necessariamente ter dinheiro de verdade pra tá conseguindo itens decentes no jogo. Então é só você jogar o jogo, fazer trade up que você já consegue itens decentes, sabe? Itens, claro que você tem que ter sorte também. E também tem o Alpha Console, né? Pra aquelas pessoas que, tipo eu, assim, que não tem porcaria de item nenhum, usa o Alpha Console que já se sente felizinha, né, mano? E lembrando que nenhum desses itens, um lado bom do Rocket League também, que não é um jogo pay to win, é que você não tem que pagar pra ter vantagem no jogo. Você paga pra ter itens bonitos ou tudo mais, mas nada que vai influenciar na sua jogabilidade. Então, por exemplo, um Octane vermelho não é melhor do que um Octane padrão. Acho que isso é meio óbvio, né? Mas enfim, acho que tem muita gente que tem dúvida ainda sobre isso, né, mano? Seguindo aqui agora na quinta posição, de novo, a titularíssima Apex aqui na lista, Apex da cor cinza, mano, isso mesmo, Apex cinza custa atualmente 20 chaves, é muita chave mesmo, mano. Pensa, você dropa uma Apex cinza assistindo live lá na Twitch do Rocket League, mano, você já pode abrir 20 caixas, ganhar um Hit Wave, ganhar um Black Market que você curte, ou mesmo comprar direto esse Black Market, né? Porque tem muitos Black Markets aí que são muito mais baratos do que 20 keys, né, mano? Enfim, agora entrando no top 4, acho que nunca falei top 4, sempre falo top 3 ou top 5. Entro agora no top 4, finalmente um item que não seja Apex e Octane, né? Que até agora só teve Apex e Octane, tá ligado? Que é a roda de S da cor preta, mano, de S, não sei como é que se fala. Essa roda valorizou demais de alguns meses pra cá, ela custava cerca de 10 keys aí. Atualmente, mano, de S da cor preta custa 24 keys, mano. Eu já tive essa roda faz um bom tempo, aí eu troquei por uma Vortex preta, na época que as duas custavam o mesmo preço, faz mais de um ano isso. Mas enfim, a de S da cor preta, 24 keys, é muito aquém, mano, pra um item que você pode conseguir. Me corrija se eu estiver errado, mas eu não sei se dá pra dropar ainda rodas incomuns pintadas depois daquela atualização que teve de trade up. Eu nunca mais dropei nenhuma incomum pintada, mas enfim, se der pra conseguir uma roda incomum pintada dropando assim no jogo do nada, você tem que ter muita sorte pra dropar uma de S preta. E muito mais sorte ainda pra você fazer aquele trade up dos 5 itens importados pra conseguir uma de S preta. Mas sério, essa roda valorizou muito, acho, por causa disso. Porque é muito difícil você conseguir, além de ser muito linda, né? É uma roda aí que eu vejo muitos players que tem, tipo, várias keys no jogo, tem zomba branca e tudo mais, mas preferem usar de S preta, por ser uma roda muito linda, né, mano? Agora sim, entrando no top 3, já no pódio aqui dessa listinha, mano, temos um boost, mano, um item diferente aí, um boost, o boost Helios da cor branca. O boost Helios também se consegue assistindo lives na Twitch lá do Rocket League. Então, mano, é a mesma chance de você conseguir uma Apex pintada, você tem que conseguir um Helios pintado. É muito, muito pequena, já vou dizendo, é muito pequena. Principalmente da cor branca, mano. O Helios da cor branca tem em média aí 26 chaves, é muita chave. Esse boost bem bonitinho, eu não acho tão lindo assim pra ser desse preço, tá ligado? Mas é bonitinho. E se você dropar ele branco, meu amigo, você é um cara de sorte. Agradeça a Deus por essa sorte, tá ligado? Agora entrando aqui na vice-colocação
dessa lista, mano, temos a Apex Branca. Se eu fizesse esse vídeo alguns meses atrás, a Apex Branca estaria na primeira colocação. Porém, ela baixou muito o preço de alguns meses pra cá. Ela custava mais de 100, 15, acho que até 200 há muito tempo atrás. Enfim, mas atualmente a Apex da cor branca custa 85 keys. Obviamente que não deixa de ser um item muito raro, né? Da terceira pra segunda colocação, o Helios Branco custa 26. E a Apex Branca, 85. Olha a diferença, né, mano? Mais de 60 aqui, praticamente 60 aqui de diferença da terceira pra segunda colocação, tá ligado? E, mano, eu já vi nego dropando a Apex Branca em vídeo. Meu amigo. É, são caras sortudos que eu acho que eu nunca vou ter essa sorte. Mas se você que tá assistindo agora já dropou uma Apex Branca, cara, você é muito sortudo mesmo. Sério, você é muito sortudo. Tenho até raiva de você, tô zoando. E agora, o campeão aqui dessa lista, né, a primeira colocação... Temos o Octane da cor branca, o Octane também muito citado aqui na lista, né? O Octane da cor branca também valorizou demais, mano. Nesses últimos meses aí, acho que eu fiz um vídeo falando dos carros mais caros, alguma coisa assim, eu não lembro direito. O Octane custava cerca de 85 keys. E atualmente, mano, tá 120, cara. Ele valorizou bastante também. Além de ser um carro muito usado, ele é muito lindo da cor branca, cara. Meu Deus do céu, que carro perfeito, mano. Então se você usou lá 5 boosts, deu o trade up, conseguiu um Octane branco, cara, você tá feito no jogo, mano. Você conseguiu já 120 keys atualmente, óbvio, né? Você já pode trocar aí com muita gente que compra o Octane branco. Você já tem vários itens da hora no jogo, né, mano? Enfim, esse foi o vídeo, essa foi a listinha de hoje. Eu achei bem interessante fazer a lista aqui dos itens mais raros de ser dropado sem gastar um centavinho no jogo, né? Mas eu sei que tem muita gente que não gastou um centavo e tem muitos itens, porém eu decidi citar só os itens que não são de caixa, não precisam de keys, né, pra você conseguir eles. Enfim, mano, se você gostou, não se esqueça de deixar aquele like, me ajuda demais, tá ligado? E se você é novo aqui no canal, se inscreve, seja muito bem-vindo. Tô dando uma dica acabou lá aqui, tô zoando, mano. Enfim, mano, se vemos no próximo vídeo, valeu e eu fui. E também não se esqueça de comentar aí um assunto pro próximo top 10 da semana que vem, ok, mano? E é isso, galera, falou!